Fala pessoal, André aqui, beleza? Hoje notícias indicadas lá no nosso Discord pelo o Ferreira, o Chris Lu e o Alan, tá? Vamos dar uma olhada nas notícias de hoje. Tem coisas bem legais aqui. Tem uma foto que vai deixar você, vai fervilhar o sangue de vocês e eu vou mostrar ela aqui hoje, mas antes, um anúncio do patrocinador oficial do nosso canal, a GVG Mall. é a melhor maneira de vocês ajudarem o canal hoje, galera, é comprando chaves do Windows ou do Office diretamente lá no, na GVG Mall para usar aí na sua casa. Então, bora ver um ad deles e a gente já volta aqui. Fala pessoal, esse vídeo aqui é um oferecimento da GVG Mall, cara, a maneira mais inteligente e fácil e barata para vocês comprarem as suas chaves aí do Windows e também do Office, tá pessoal? Basta vocês clicarem aqui no no nos nossos links aqui embaixo no vídeo, tá? No comentário fixado, tá? E vocês vão ver ali comprando o Windows 10, por exemplo, basta você clicar em comprar, na hora de finalizar o pagamento basta você utilizar o nosso cupom Papa que dá 25% de desconto nas suas compras. Tá, depois basta você pegar aquela chavezinha que eles vão colocar ali no site para vocês, copia ela, entra no menu iniciar aqui no cantinho, escreve SLUI, já vai abrir essa tela de ativação do Windows. Cola a chave ali, clique em ativar, tá tudo pronto, galera. Eu fiz um vídeo específico sobre isso. Demorou cerca de 3 minutos para mim fazer todo esse procedimento: desde criar a conta, escolher o produto que eu queria, fazer o pagamento e ativar o meu Windows. Tá? Então, é uma maneira extremamente inteligente que eu recomendo. Já trabalho com eles há bastante tempo, então pode levar fé que eu recomendo. Um grande abraço e obrigado a GVGMO por patrocinar este vídeo. Então, olha só: a primeira foto que a gente tem aqui hoje cara. é: Senado rejeita a liberação do DPVAT para quem tiver seguro privado. né? Não tem lógica, não tem motivo, só tem que pagar, né? Então, tipo assim, tu já paga o teu seguro, eu, eu já pago o meu seguro privado do meu carro. Eu acabei de renovar meu seguro agora, faz o quê? Duas semanas? Uh, renovei o seguro do meu carro, paguei lá meus mais de 3 mil reais pra garantir a segurança que o Estado não me dá, né? E mas eu tenho que pagar o DPVAT também. Por quê? Porque tem que pagar, irmão. Esse dinheiro vai para? Tá ligado? Esse dinheiro vai pra algum lugar. Esse dinheiro vai pra Nárnia. Depois eu já pago o seguro. Se eu atropelar alguém, se eu uh, tiver algum acidente, já tem. Já tem seguros que eu já pago. Por que, que eu tenho que pagar de private a mais ainda? Sendo que eu já tenho um seguro privado? Né? Não, tem que pagar, né? Tem que pagar porque, é né, As boquinhas tá como? As boquinhas tá com fome, irmão. ficar quatro anos sem poder roubar à vontade? As boquinhas tá com fome. Morais anuncia su substituições de urnas eletrônicas no Rio Grande do Sul, porque obviamente. Essa é a prioridade. E essas vão vir com a democracia 2.0 já instaladas, tá? Uh, Senado aprova projeto que classifica como risco atividade de juízes e membros do Ministério Público. <laughs> E aí você é um idiota, você que só lê. A, você que só lê a chamada, você não faz ideia do que isso significa. Você não faz ideia do que, que significa, né? você tem que entender o seguinte, né? Aí o pessoal fala assim, não, André, mas o, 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 o pessoal que trabalha lá, ele, ele só ganha 47 mil por mês. Cara, eu tô chutando o um número aqui, não sei qual é o salário base dos caras, tá? Eu tô chutando o um número aqui, tá? Não, mas os caras só ganham 47 mil reais por mês. E eu já falei pra vocês, o salário de político, o salário dessa galera é irrelevante. Porque eles ganham muito mais em penduricalhos. É décimo terceiro, é décimo quarto, é auxílio terno, auxílio fruto, auxílio moradia. E agora, eles vão o quê? Senado aprova o projeto que classifica risco a atividade de juiz e membros do Ministério Público. Hum, então tem periculosidade. Ah, então periculosidade é mais quantos por cento? É quantos por cento que é de periculosidade? É 20% ou é 30% a mais? É 30% a mais. Então, tipo, eu acho lindo quando vem os bovinos gadosos aqui no canal. E eles falam assim: Não, André, ninguém ganha mais do que 40, ninguém mais, ganha mais do que 47, ou do que o teto, não sei o que lá. Eu, não, de salário o pessoal realmente não ganha. Mas eles ganham auxílio fruta, auxílio terno, auxílio não sei o que lá, periculosidade, voucher de passagem, não sei o que lá. Eles ganham. O salário da galera, o salário deles é irrelevante. Ou você acha. Por exemplo, vamos lá. Tem, tem ministro, tem, tem um ministro hoje que mora em Portugal. Não sei se você sabia, tem um ministro hoje, eu não vou falar o nome dele, né? Porque eu também não quero atentar contra a democracia, da democracia pujante do Brasil, mas tem um ministro hoje, tá? Que ele mora em Portugal. Ele vai toda sexta-feira de primeira classe para Portugal e volta para o Brasil. O salário dele não. O salário do mês inteiro dele não banca uma passagem de avião em primeira classe para Portugal. Mas ele tem um benefício, é um direito adquirido, é um direito adquirido, André. Entendeu? E é assim que funciona o Brasil, né? Então o salário, o salário dessa galera é irrelevante, irmão. Eu tenho uma aqui que vai te deixar mais puto. O Estadão aqui, ó. Encargos trabalhistas pagos pelas empresas superam 100% do valor do salário no Brasil. Saiba por quê. Que eu acho muito bom, cara. O que eu acho muito bom é que vem a galera e fala assim, né? André, eu ganho hoje dois mil reais por mês, tá? Eu ganho dois mil reais por mês, tá? E o meu patrão paga 50% de imposto disso. Então o meu patrão paga mais mil pro Estado. Na verdade é mais que isso, né? É 70, 80%, sei lá. Só que. Daí ele fala assim: não, é 50% de dois mil, não, cara. Se o cara já tá pagando mil de encargos, é, é, é aquela parada de calcular por fora ou calcular por dentro. Mas eu vou fazer, essa semana eu vou fazer uma live extra, onde nós vamos falar somente sobre a CLT. Vai ser a live libertária. Vai ser a live. Eu, eu vou fazer um desafio. Vai ser o seguinte: vai ser uma live que eu vou convencer todo mundo. Todo, eu, mas eu garanto, eu garanto, eu garanto. Todo mundo que ver... Eu vou fazer um vídeo de uma hora, vai ser uma live de uma hora só explicando sobre isso. É CLT, o SUS e o NSS. Só explicando isso. E se tu olhar, eu vou te convencer, eu garanto, eu garanto que eu vou te convencer que o Estado é o nosso maior inimigo. Mas, vamos lá. Então, olha só, cara, os encargos trabalhistas superam o salário dos funcionários. Sabe por quê? Porque em vez do governo pegar... Tu, vamos pensar que tu ganha 2 mil por mês. Em vez do... Em vez da, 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 do, do do teu patrão te dá 4 mil por mês? Não! Você é um idiota? Você é um filho de dois primos? Se eu te der quatro mil por mês, é capaz de você gastar em besteira? Então eu vou, eu vou dar 2 mil para você e vou pegar os outros 2 mil e vou botar num esquema de pirâmide que é o INSS. Eu vou pagar um seguro desemprego para você onde vai ser reajustado abaixo da inflação é, <laughs> para garantir os seus direitos. E então você está trabalhando para você está ganhando aquilo, mas a CLT esconde isso de você. Mas vai ter uma live libertária somente sobre isso, tá? Receita Federal se une com o Banco Central e vai usar Pix para cobrar impostos diretos em todas as transações digitais. Cara, isso aqui não passou tá essa aqui, eles estão prestes a, a além do imposto de 22.5% para operações com o Bitcoin que estão no Brasil, a Receita Federal junto com o Banco Central estão trabalhando para um novo sistema de cobrança de impostos em todas as transações digitais. Então olha só, você fez uma doação aqui pro pro canal. A gente tá aqui fazendo uma live, você mandou 10 pila no O Léo, o Léo acabou de mandar 10 pila no superchat super chat ali. Pera aí, veja bem, entenda. Calma lá, vamos pensar bem. Vai, vai 35%, vai, vai ser aquela conta daquele jeito. Vocês sabem como é que vai ser feita essa conta, né? Vai ser feita da pior maneira possível, né? Então ele mandou 10 pila pra mim, né? Então menos 35%, né? Que fica pro YouTube, sobra 6,50%. O imposto que o governo vai cobrar vai ser sobre 6,50 ou sobre 10? Vai ser sobre 10. Então vamos lá, que o governo vai pegar mais 10 pila, vai tirar mais 22 ou 25, ou sei lá quanto que for, não importa quanto que for. Eles vão fazer o quê? Eles vão pegar de 10 e vão tirar. Bom, eles vão pegar 10, 10 pila menos 20%. Já de imposto de renda, já vão cobrar direto, foda-se. Aí tirou mais 2, tá ligado? Então você vai receber 6 menos 2 que você vai ganhar menos da metade, <laughs> entendeu? Então, com certeza vai ser calculado da pior maneira possível, tá ligado? Porque quando é para te ferrar, o Estado calcula da pior maneira possível. Olha, olha essa reportagem. Essa é a foto que vai deixar vocês todos putos. Olha essa reportagem. Olha isso aqui. Vou até dar zoom aqui, vou até dar zoom aqui. Olha, olha isso aqui, pessoal. Olha, olha que uma vítima da sociedade, galera. Uma vítima da sociedade, entregador foi morto no Bariri. Caralho, irmão. Um jovem aí com a vida toda pela frente. Uma, uma, uma pessoa de família. Uma pessoa que tinha um futuro. Uma pessoa boa. Uma pessoa honesta. Uma pessoa. Nossa, galera. Opa, pera aí. Opa. Opa, pera aí. Como é que é o nome disso aqui mesmo? Mas vem cá, mas arma não é proibida. Arma não é proibida. Como é que esse cara tá segurando uma arma, meu irmão? Não, não, não. Isso aqui é fake news bolsonarista. Isso aqui é fake news bolsonarista. Isso aqui é um guarda-chuva. Lembra no tropa de elite? O cara vem lá, o que que o filho da puta tá segurando? É um, é um sniper, senhor. É um sniper pago. O nascimento da cotovelada na nuca do filho da puta. É um guarda-chuva. O cara tira lá, é, é um sniper. Dá uma olhada lá, era um guarda-chuva. Naquele caso é um guarda-chuva. Mas aqui nós temos um Entregador que foi morto por provavelmente policiais bolsonaristas, né? Policiais bolsonaristas matam minoria, tadinha dele, tadinha dele, né? Isso aqui é foda, irmão. É isso que é foda. Essa imagem é velha. Eu sei que vocês estão falando que a imagem é velha, mas eu só queria deixar vocês putos mesmo, porque esse é meu trabalho agora aqui. Meu trabalho é vocês entrarem aqui e estragar o dia de vocês. Sacou como é que é? Meu trabalho é vocês verem a notificação dos, dos vídeos meus e falar, ah, Puta merda, cara. Ah, vamos lá. Sabe tranca a respiração e vai. É, esse é o meu trabalho agora aqui. Deixa o like, deixa o comentário que é extremamente importante. Nos vemos nos próximos vídeos. Valeu e até mais.